Me perdoa, meu Deus, por todas as vezes que prometi e não cumpri. Por todas as vezes que disse que jamais faria algo e fiz. Me perdoa pelas muitas vezes que fechei os olhos para ti e te neguei com minhas atitudes. Me perdoa por todas as vezes que te deixei como segunda opção, ou que meus desejos viessem antes das tuas vontades. Senhor, me proteja e proteja aqueles que eu amo. Não deixe que a maldade chegar até nós. Livra-nos de todo o mal. Amém.